Isso aqui com a pilota. Aí, muito sabe dirigir demais. Coração lá, na lá, mão. Lá, lá. Quero ver mulher dirigindo. Mulher tem que estar aí na cozinha, fazendo o almoço do marido. Nessa sexta-feira, 17 de fevereiro de 2012. Estamos entre Crato e Juazeiro. São 13 horas e 15 minutos. Olha lá a energia. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Aí se garante, volante. Aí é moral, é moral. Também não exagera, né? Aí é moral. Pode ser? Valeu! Vamos lá!